mais de uma semana para o Dia das Mães e a procura por presentes aumenta, claro, nessa época. Para quem deseja fugir do tradicional, os produtos personalizados são uma ótima opção. As empresas especializadas da região trabalham a todo vapor. Falta pouco para o Dia das Mães, que esse ano será comemorado no dia 13 de maio, segundo domingo do mês. Mas será que as pessoas já garantiram o presente dessa pessoa tão especial? Ainda não sei, não. Tá escolhendo? Tô escolhendo. No momento ainda eu não sei. Nesta floricultura em Rio Preto, a expectativa é de que o movimento supere o dos anos anteriores e o presente mais cobiçado continua sendo as flores. Mesmo a pessoa que já comprou o presente, dá uma passadinha aqui, leva uma flor, nem que for um botão de rosa. Quem tem condições já leva um buquê maior, né, uma orquídea. Então a flor é um dos presentes principais para o Dia das Mães. Para quem deseja fugir dos presentes tradicionais, pode optar pelos personalizados, que prometem agradar as mamães. Já dei uma caneca, ela adorou, amou muito. Eu já dei um presente personalizado para minha mãe, foi uma caneca e uma foto no travesseiro. E essas são exatamente as opções mais procuradas nessa fábrica de brindes. Segundo o dono da empresa, as encomendas não param de chegar. A gente teve um aumento grande nas almofadinhas personalizadas. Esse ano o pessoal está presenteando com almofadinhas, porque é um produto que dá para colocar foto. Os chinelos também teve um aumento. E assim, mas o que mais está vendendo realmente esse ano ainda são as canecas de cerâmica, de porcelana. Mãe é mãe, né? Não... É um amor assim que não tem explicação.